a part of history. I won't let haters get to me. Cause I'm making my future lit for me. I'm doing it my way, my way. I'm getting out my way, getting out my way. Oh. Okay, karma's just another way of testing. So, I won't be the one about my blessing. No. E aí, gurizada, tranquilo? Vou apresentar pra vocês aqui minha nova bike de dirt. É uma Rupinage. Vou fazer um bike check dela hoje aqui. Vou começar aqui pela frente com a suspensão uma RST Saturn. Ela é 120mm, essa aqui. Ela é a Saturn número 3. Ela é com as hastes de magnésio aqui, ó. Muito boa. Ela tem retorno, trava e compressão aqui em cima. Tá com os aro dipper, com as pontas de raio aqui, os naipes da Mob. Ficou muito show. E o quadro, né? É um Rupinage 2015. Manopla da Odd. O freio é um 395 com guidão Hup Pub. E a mesa da Rup, caixa de direção Canicrack, muito top. O banco da Venzo, canotezinho da Zoom, a abraçadeira da Rup, pedais Mob, pé de vela Deore, com a central Deore também. Não vai focar, focou na central. Tá com esse esticadorzinho da Rup também, correia Ralph Link. Os dois cubos são da Quando, kitzinho single. Os dois cubos da Quando, esse cubo é barulhante, tinha até. Aqui o cubo da frente, a pinça do freio, né, do 395, isso aí. E o disco aqui, esse disco é Denko, acho, não tenho certeza. E esses pneus aqui são Eruption, eu acho que é da Kenda, não tenho certeza também. E é isso aí, galera, bike check top aqui, ó, da Rup. Tá bem estilo DJ mesmo. Aí, ó. E aí, galera, beleza? Fazer o bike check hoje, a minha Rupinage, tá ligado? Vamos começar pela frente. Ela tá com uma Santora aqui, ó. Uma Santora. I realize I'm living, finally I'm on and by.